aí? Esse aí, estamos aqui no 39D Studios hoje. Quem tá comigo aqui, ó? Cody Jazz. Eu sempre acompanhei a Cody no Instagram. Eu vi que era maneiro, eu curti a onda. Aí eu mandei uma mensagem pra ela falando, olha, vamos fazer uma música junto e tal. O que, que você acha? Ela gostou da ideia. Enviei instrumental, né? Enviei instrumental, ela criou alguma coisa. E aí a gente se juntou pra fazer essa música que vocês vão escutar daqui a pouco. E pra quem não sabe, Cody Jazz... É angolana, por isso tem esse acento diferente, que é bem maneiro. Então fica aí, curte. Ah, aproveita e já curte o canal, compartilha, que isso dá engajamento. Então esse engajamento é bom pra fazer a música crescer. Necessário pra todos nós, pra né? Pra todos nós. Começar por onde? A Black Love. Gosta dessa música, né? Gosto. É isso. Pode. Tá ótimo. Tá bom assim? Sim. Olha, no início, não se preocupa. A gente vai passar os primeiros só pra você entrar na música, tá bom? Vamos lá. Então agora a gente tá começando a gravar a voz. Estamos aquecendo ainda. Geralmente é uns 3 takes até ficar o aço. Já tá começando a ficar maneiro. Sim, sim. Tô começando a mudar umas coisas. Vai esquentar. Sim. Curti de algumas coisas. Também curti algumas coisas. Tenta não mudar a melodia. Sim. Porque quando repete, não tem problema você mudar as frases de lugar. Isso aí não tem problema. Sim, sim. Mas no início é bom... Ser a mesma coisa, né? Ser a mesma coisa. Deu umas mudanças aí, não sei. Vem cá, tá começando a ficar maneiro. Eu fico comigo. Esses beats, meu Deus. Eu fico só ouvindo os beats. Você tem dom. Nós temos, né? Você tem dom. Porque você também pegou a música. Trabalha quantos anos? Profissionalmente são 15. Ah, tem muito. Não, que eu faço beat. E eu comecei antes, que eu faço beat foi desde os meus 16, então tem quase. Todos os caras que fazem, melhores que fazem beat, que eu conheço, todo mundo começou com 14, 16, 15. Eu acho que é a idade. Eu gostei. Tenta só não abrir muito a vogal. Sim. Sacou? Sim. Vamos lá, mais um desse, tá? Show de buena! Beleza, já temos quase a música pronta. Sim. E falta agora o rap. Quer fazer o rap separado? Sim, vou fazer o separado. Deixa eu te perguntar uma coisa. Qual, assim, antes de... Em Angola deve ter outra língua que se fala lá, né? A gente sem tem ser o português. Os dialetos. É. Igual no Brasil tem tupi, guarani, lá tem umbundo, quimbundo. Ah, é? É. Eu falo umbundo. É mesmo? Sim. Ah, você vai ter... Eu coloco algumas frases num gangsta. Ah, que maneiro. Quando eu falo, tem uma parte que eu boto assim... Isso aí as pessoas têm que saber, cara. Falei umas palavras mais bonitas. Jetem do kusole. Jetem, que é o mesmo significado. Jetem do kusole, I love you, sarangá. Tengo ganas. Falei umas 5 coisas diferentes. Massa, hein? E as pessoas têm que saber disso. I love you, sarangá, já tem, do kusole, tenho ganas de ti. Vamos lá, rap. Sim. Gostei mais. Mais uma? Ficou mais seco. Eu gostei, hein? Tá. Vamos fazer o caco? Bora. Morrer. Ai, meu Deus, tá perdendo. Tô sem mouse, tô sem mouse. Ele me deixou na mão. Eu queria só fazer. O que, que você achou? Foda. Gostou da voz triplicada, né? É. Vamos para nós. Então é isso, finalizamos hoje aqui com Cody Jazz. Então assista o vídeo, clique aqui para assistir o vídeo. E depois, se quiser, também tem entrevista com ela, que foi bem legal, tá? Então, peace!